correr o fundo, tá? E as laterais, a parte de trás, depois eu vou forrar o lado de dentro também, tá? E as laterais, e do outro lado vai fazer, eu vou fazer a mesma coisa, tá, pessoal? Então, eu vou fazer a mesma coisa, tirei a agulha medida, vou fazer igual eu fiz aqui da outra lateral, e depois cobrir a frente e os fundos. Eu mostro pra vocês, volto pra adiantar pra mostrar pra vocês, tá bom? Como vocês podem ver, já tô quase terminando, viu? Agora só falta colar essa parte aqui, tá? Vocês podem ver, por exemplo, que ficou assim forrada, ainda falta a parte interna aqui. Mas é rapidinho isso. Eu vou tentar mostrar pra vocês, tô colando essa parte aqui, tá bom? Só fiz, eu cortei conforme aqui a medida aqui atrás. É muito simples, tem linhas, papel contact, então é mais fácil. Só vou abrir aqui. Só mostrar aqui a parte interna, assim. A parte de trás ainda tô dando uns ajustes. Eu tô pensando em colocar esse aqui, gente, aqui, ó. Porque já tem, vou tampar assim, porque já tem um ursinho aqui. Então, tô pensando em colocar esse cavalinho aqui, tá? Vocês vão entender por que depois, vou mostrar o motivo. E esse aqui, menorzinho, vou colocar aqui assim, ó. Tá? Vou destacar aqui. Você tá destacado aqui, ó. Eu comprei esse cavalinho aqui que eu falo, que fala que é uma... Tá super em alta agora na moda, né? Tá? Vou cortar ele melhor, porque tá muito grande, pra não tampar o pezinho. Vou colocar um assim. Bom, deixa eu entender mais ou menos assim. Tá bom? Já volto pra mostrar pra vocês. Os outros dois que
que vieram, eu coloco, tiro essas bordas também, vou colocar na lateral. Já mostro por quê. Fiquem aí ligadinhos. Ah, e esse negócio aqui eu vou revestir também, tá? Porque vai ficar pendurado aqui o ursinho. Então já mostro pra vocês. Com a caixa. Vou mostrar o resultado completo. Ficou, já, gente. Olha como ficou a caminha. Na verdade, é uma caminha berçário para os meus filhotinhos, da minha cachorrinha Shih Tzu, tá? Dos filhotinhos dela, na verdade, da Julie. E assim ficou. Por que que eu fiz, né? Reciclei, né? Resolvi reciclar essa caixinha onde eles tiveram, alguns tiveram a fazer o trabalho de parto deles. Por quê? Eu vou explicar por quê. Porque a minha cachorrinha, ela, por mais, ela tem a casinha dela, então por mais que ela tenha o filhotinho aqui, ela não quis ficar aqui muito tempo, e aqui é um lugar mais espaçoso pra ela, porque a casinha que ela tem, que ela tá acostumada, é muito apertada pra dar de mamar. Então eu resolvi fazer assim, desse jeito aqui, tá? Encapei com papel contáctico, né? Gastei esses materiais aqui pra... Na verdade, acabei que eu reciclei pra poder ela gostar, porque eu tenho certeza que ela vai ter uma surpresa, ainda vou mostrar pra ela, pra ver a reação dela como ela vai ficar, e quero que vocês vejam também a reação dela quando eu mostrar a casinha que ela ainda não viu, tá? Eu fiz hoje, ela tá super curiosa, quis entrar aqui no quarto, mas eu não deixei. Então eu fiz hoje pra ela poder dar de mamar aqui dentro, porque aqui tem muito mais espaço pra ela, porque os filhotes estão crescendo. Então eu já coloquei aqui a caminha, que é uma caminha normal, gente, assim, ó. Essa caminha é assim, tá? Coloquei os enfeitezinhos só de surpresa, depois eu tiro. Comprei também adesivos do unicórnio, assim, que tá super em alta. Coloquei também o ursinho de unicórnio, assim, pra eles ir se adaptando, né, brincando, faz esse barulho, ó. Então, uma musiquinha. Peraí, deixa eu ver se eu senti. Gente, quero aquela... Tá vendo que gracinha? Aí coloquei os adesivos assim, tá? E aí eu vou falar pra vocês num vídeo, deixar embaixo o valor, quanto foi o gasto, o papel contáctico, tá? Os adesivos, o ursinho, também que eu coloquei aqui, tá? Mas ficou assim, sabe, gente? Eu achei que ficou bonitinho, ficou bem a cara dela. Agora é impossível ela não gostar e dar de mamar aqui, mas eu vou filmar pra vocês verem ela dando de mamar aqui dentro e a surpresa que ela vai ter primeiro, tá bom? Então assista. Aqui mamãe trouxe, calma, que ele aqui, ó, vai cantar a musiquinha. Meu filha, ai, gostou, filha, gostou, amor, alegria dela, gente, alegria. Mamãe dentro, vai dar de mamar? Vai dar de mamar? Seus filhinhos? Estão esperando. É, vamos dar de mamar? Então, ela adorou. Você pode ter visto aí no vídeo. Vocês viram aí no vídeo? Ela adorou o presente surpresa dela, que era a casinha que ela já tinha, né? De caixinha riscada, né? Que é a caminha, na verdade, não é casinha, é a caminha berçário, tá, pessoal? E ela, como já deu de mamar, ela só tá olhando os filhotinhos. Ela tá bem calma, bem tranquila. Julie! De mamar? Tá entretida agora ali. Mas ela agora vai querer entrar sempre. Com certeza. Viu? E aí eu vou conseguir fazer um vídeo e filmar pra vocês, tá, pessoal? Filmar ela dando de mamar o dia a dia dela aqui, com os filhotinhos dela. E essa luz aqui tá mais fraquinha mesmo, porque... eu tá com uma luz mais, um azul mais fraquinho, porque pra não incomodar a vista deles que estão abrindo os olhinhos agora, tá? Com 17 dias.